com a proteção de Deus, damos início aos nossos trabalhos. Boa noite a todos, você que nos acompanha pela TV Câmara Taubaté, nos acompanha pela internet também. Hoje damos início à audiência pública que realiza-se em cumprimento ao dispositivo ao artigo 36 do parágrafo 5º da Lei Complementar 141, de 13 de janeiro de 2012, cujo teor afirma que o gestor do SUS apresentará até o final dos meses de maio, setembro e fevereiro, em audiência pública na Casa Legislativa do respectivo ente da Federação, relatório detalhado referente ao quadrimestre anterior, o qual acontecerá, no mínimo, as seguintes informações: montante e fonte dos recursos aplicados no período, auditorias realizadas ou em fase de execução no período e suas recomendações e determinações, oferta e produção de serviços públicos na rede assistencial contratada e conveniada, cotejando esses dados com os indicadores de saúde da população em seus âmbitos de atuação. Ocupa a mesa dos trabalhos Dr. João Hebran, secretário municipal de saúde, e Dr. Glauco, diretor de saúde da cidade de Taubaté. Abrimos agora a fala ao Dr. João Hebran. Boa noite a todos. Boa noite ao vereador Bob, que preside hoje essa audiência pública do primeiro quadrimestre de 2018, aos assessores, a todos os companheiros, coordenadores da Secretaria de Saúde, ao público aqui presente. Eu vou pedir para com que o diretor da Secretaria de Saúde, Dr. Glauco, possa fazer a apresentação dos dados referentes ao primeiro quadrimestre da Secretaria de Saúde, bem como as aplicações em ações e serviços públicos também da Secretaria de Saúde, ambos no nosso primeiro quadrimestre. Boa noite a todos, boa noite ao vereador Bob, que preside essa sessão, a todos os ouvintes. Vou realizar então a apresentação da audiência pública, da apresentação dos dados da Secretaria de Saúde referente ao primeiro quadrimestre de 2018. Aqui é uma breve apresentação de algumas unidades da Secretaria de Saúde. Nessa tela nós temos a ouvidoria, que ela fica juntamente na sede da Secretaria de Saúde, aqui na Avenida John Kennedy. Nesse primeiro slide, nós temos alguns dados referentes à nossa ouvidoria da Secretaria de Saúde. A ouvidoria da Secretaria de Saúde é o canal direto da população com a Secretaria de Saúde, e ela tem como única e exclusividade a finalidade de receber todas as informações pertinentes, né, ao funcionamento de todos os serviços realizados pela rede de saúde de Taubaté. Então, aqui nós temos alguns dados de grande relevância referente aos três primeiros quadrimestres de 2017 e o primeiro quadrimestre de 2018, onde nós temos um percentual de conclusão de mais de 80% de todas as reivindicações realizadas na ouvidoria. Alguns dados aqui que são relevantes, né, de todas essas reclamações. Nós realizamos mais de 1.000 atendimentos, né, nos quadrimestres de 2017, e nesse primeiro quadrimestre de 2018 nós tivemos um significativo aumento, mas o nosso percentual de resolução, ele teve um aumento na mesma proporção. Nós temos na nossa rede a Estratégia de Saúde da Família, que é o SF, onde as equipes, elas executam o cadastramento pelos agentes comunitários de saúde, que são os ACSs,
para posterior atendimento das áreas médica, odontológica, enfermagem, as áreas de psicologia e assistência farmacêutica, em todas as unidades e também nas residências. É, são 20 unidades de saúde com um total de 27 equipes, sendo que 23 na área urbana e 4 dessas equipes elas atuam na zona rural. É, alguns dados relevantes, né, nós temos uma média mensal de mais de 43 mil atendimentos. Temos também na nossa rede os PAMOS, né, que é o Posto de Atendimento Médico e Odontológico. É, esses PAMOS, eles realizam um atendimento nas áreas de clínica geral, ginecologia e obstetrícia. Também as especialidades de pediatria, odontologia, enfermagem, psicologia e também a assistência farmacêutica, compreendendo 33 unidades. É, sendo que dessas 33 unidades, duas elas se localizam na zona rural, que é a unidade de registro e a unidade de Vila Velha. E 31 elas se distribuem, né, ao longo da nossa cidade, onde realizam 5 têm atendimentos diferenciados de horário, né? Então a maioria elas trabalham em horário comercial até as 16h30, e sendo que 5 unidades elas têm horário prolongado, que atendem das 7h às 20h30. É, dessas unidades, nós temos aqui como um dado relevante a média de atendimentos, a média mensal de atendimentos, onde nós temos mais de 80 mil atendimentos nessas unidades. Então, no primeiro quadrimestre de 2018, nós realizamos 84.296 atendimentos. Um outro equipamento da Secretaria de Saúde, nós temos o Centro Municipal da Terceira Idade, que tem por finalidade o atendimento médico à pessoa acima de 70 anos, com encaminhamento médico ou integrantes do projeto Conviver, com idade superior, né, ou igual a 60 anos. São realizadas ações preventivas por meio da avaliação geriátrica global, buscando promover agilidade, conforto e também a qualidade no serviço médico. É, um dado relevante aqui da terceira idade, nós realizamos uma média mensal de mais de 1.700 atendimentos. Temos também o serviço de saúde bucal, que abrange o atendimento e odontologia de toda a rede do município, contando com 80 unidades. Essas unidades, elas realizam procedimentos curativos e preventivos, eliminando os problemas existentes e mantendo o controle da abordagem preventiva. Ela realiza também um atendimento emergencial e especializado, que é o nosso PSO. Aqui apresentamos alguns dados, né, dos recursos humanos. Nós temos mais de 230 profissionais, né, de odontologia. É um dado muito relevante, onde per capita é um dos municípios que apresenta o maior número de profissional por habitante de toda a região. Nós temos uma média mensal de atendimentos de mais de 20 mil atendimentos na saúde bucal. Então, é um dado extremamente significativo. Temos também o Qualist, que é uma unidade de qualidade e atenção à saúde taubatiana. Este serviço, ele presta serviço domiciliar a idosos, pacientes crônicos acamados e sem condição de locomoção. Essa assistência ela é realizada por 6 equipes de caráter multiprofissional que contam com respaldo técnico do Centro Municipal de Especialidades, que é a nossa policlínica. Essas equipes elas são compostas por diversas especialidades, dentre elas fonoaudiólogo, médico, enfermeiro, e ela presta esse serviço nas residências. Alguns dados relevantes referente ao Qualist: nós temos 28 profissionais que realizam mais de 31 mil atendimentos, sendo que a média mensal ela supera 7.700 atendimentos mês.
Um outro equipamento referente à Secretaria de Saúde são os exames laboratoriais e de diagnóstico da atenção básica e também são realizados pela média e alta complexidade. Dentre esses exames, nós temos os exames cardiológicos realizados por uma empresa terceirizada, que é a empresa do Cordes, onde essa empresa ela realiza mais de 5.520 exames mês, sendo que também temos os exames referentes ao diagnóstico por imagens, que é o laboratório SPX, que realiza mais de 28 mil exames. Temos também o laboratório de exames de sangue, urina e outros exames também de sangue, que é realizado pela empresa Científica Lab. Referente a esses exames, são realizados quase 500.000 de atendimentos de exames, sendo que a média mensal no primeiro quadrimestre supera 120 mil exames mensais. Aqui algumas obras que foram realizadas, né, no primeiro quadrimestre, ou que foram finalizadas nesse período, dentre elas o Centro da Mulher, que é a casa e a Casa da Mãe Taubatiana, que foi uma unidade totalmente reformada para melhorar as condições de atendimento físico da nossa Secretaria de Saúde. Temos também o Centro da Mulher, que é a mesma referente à foto anterior, né? Que é a Casa da Mãe Taubatiana. Essa unidade ela tem como finalidade, era destinada ao atendimento de gestantes de alto risco e o ambulatório de planejamento familiar. Ela oferece também um atendimento voltado à saúde da mulher, como as especialidades de mastologista, também é realizado os exames de ultrassonografia e colposcopia. Essa unidade ela é composta por uma equipe multidisciplinar. Dentre essa equipe, nós temos as especialidades de nutricionista, psicólogo, assistente social, fisioterapeuta e enfermagem. Então, é uma equipe multidisciplinar para melhor atendimento da população. Alguns dados relevantes referente a essa unidade. Nós temos nessa unidade 15, o recurso humano dessa unidade é de 15 pessoas. Ela atende mais de 5.800 atendimentos, sendo que a média mensal ela supera 1.470 atendimentos. E também não tem como não mencionar um dado muito relevante, que é um dado negativo, tá? Mas é um dado que nós temos trabalhado para diminuir esse percentual de falta de pacientes, onde no primeiro quadrimestre nós tivemos mais de 11% de absenteísmo, representando aí um dado relevante, porque esse paciente ele acaba ocupando, né, a vaga de uma outra pessoa. Temos também o serviço de assistência farmacêutica, onde a rede de distribuição de medicamentos do município ela é composta por 3 unidades, sendo que a maior delas, onde fica o centro de distribuição, que é o almoxerifado, temos também uma unidade central que fica aqui próximo à Câmara, na Rua Silva Jardim, que é o CEMUME. E temos também um posto de dispensação para medicações especializadas, que é o Ambulatório Médico de Infectologia, o AMI. Que essas unidades, além de disponibilizar medicamentos da atenção básica, em todas as dessas 3 unidades, também é distribuído em todas as UBSs as medicações básicas. Possui uma lista padrão, né, para atenção básica e especialidades. O programa de dispensação dos medicamentos do componente especializado é realizado pela DRS 17 de Taubaté, que dispensa os medicamentos de alta complexidade e de alto custo à população. Ainda referente à assistência farmacêutica, essas unidades elas são compostas por mais de 50 profissionais, 54 pessoas, onde nós temos alguns dados relevantes referente às receitas aviadas nessas unidades,
onde foram aviadas 174.835 receitas. Os itens distribuídos nas unidades, elas ultrapassam 6 milhões de medicamentos. Os itens referentes à distribuição dos diabéticos, elas representam 340 mil medicações. Os itens referentes à distribuição por demanda judicial, elas ultrapassam 66 mil receitas aviadas. E temos uma média mensal dos itens distribuídos que superam 1 milhão e 600 aviamentos de receitas, referente aos medicamentos. Aqui nós temos a unidade onde está sendo reformada o CEMUM e onde vai ser a futura sede do Centro Municipal de Medicamentos. Nessa obra é a antiga sede da Secretaria de Saúde, por último era utilizada a Central de Vagas, e hoje essa unidade está sendo reformada para que podemos prestar um serviço de melhor qualidade à população taubatiana. É um local totalmente foi planejado para o melhor atendimento da nossa distribuição de medicamentos. Referente às unidades de urgência e emergência, que prestam serviços 24 horas, nós temos o PSI, que é o pronto-socorro infantil, e nas UPAs, que é as unidades de pronto-atendimento. Nós temos hoje a UPA Central, que é o antigo pronto-socorro municipal, temos a UPA São Marino, o CECAP e também temos a UPA Santa Helena. Essas unidades, ela possui atendimento em clínica geral, pediatria, ortopedia e também atendimento à distância em 7 especialidades. Ela conta também com apoio de serviços externos, referências para a realização de exames e procedimentos complementares. Alguns dados relevantes a essas unidades de pronto atendimento, referente aos recursos humanos, nós temos 98. Atendimentos, nós temos, ultrapassamos a esfera dos 175 mil atendimentos no primeiro quadrimestre de 2018. É possível perceber que existe um aumento significativo, né, desses atendimentos nesse primeiro quadrimestre de 2018, onde nessas unidades foram realizados também quase 100 mil exames laboratoriais. Também foram realizados mais de 40 mil exames referente à radiologia, sendo que a média de atendimentos ultrapassa 43 mil atendimentos. Aqui, dentre essas unidades de urgência e emergência, nós realizamos a reforma total da UPA Central, que é o antigo pronto-socorro, e também a reforma do PSI, que é o pronto-socorro infantil. Nós temos também o Centro Municipal de Especialidades Médicas, que é a Policlínica, que tem por finalidade o atendimento nas especialidades médicas e não médicas. Sendo dessas especialidades, nós temos a acupuntura, cardiologia, cirurgia geral, cirurgia plástica, vascular, dermatologia, endocrinologia, fisiatria, gastro, geriatra, mastologista, neurocirurgião, neurologia, nutrição, oftalmo, ortopedia, otorrino, psicólogos, também os serviços de reumatologia e urologia, como referência a toda a nossa rede básica municipal. Alguns dados referentes à policlínica: nós temos mais de 127 profissionais, sendo que elas prestam atendimentos da ordem de mais de 71 mil atendimentos, onde é possível perceber também que, assim como em outras especialidades e outros exames, há um percentual significativo de faltas, onde na policlínica esse percentual ultrapassa os 12%,
tá? E esse dado é um dado extremamente relevante, que são quase 10 mil atendimentos que são praticamente perdidos, que acabam ficando ociosos esses horários, e isso acaba sendo um dado extremamente negativo. A média mensal de atendimentos, ela ultrapassa os 17.800 atendimentos. Agora, alguns dados referentes à policlínica infantil. Ela tem como finalidade as especialidades médicas pediátricas de alergia, cardiologia, cirurgia pediátrica, dermatologia, endocrinologia, gastro, neurologia e pneumologia. Também dispõe do ambulatório de bebê de risco para os bebês que vêm das unidades de terapia intensiva. Neonatais recebendo acompanhamento multi e interdisciplinar e também referente ao ambulatório de toxina botulínica. A policlínica infantil, ela tem 37 profissionais, sendo que ela atende mais de 10 mil atendimentos, onde a média mensal, ela ultrapassa os 2.500 atendimentos. Referente ao ambulatório médico de ambulatório municipal de infectologia, o AMI, que é um serviço de referência para atendimento a pessoas com doenças infecto-contagiosas, dentre elas a hanseníase, a tuberculose, as hepatites virais e também os pacientes imunodeficientes de HIV e outras doenças sexualmente transmissíveis. Essa unidade, ela tem por finalidade desenvolver atividades educativas e também atividades preventivas. Dentre essas atividades, todas as campanhas referentes a essas patologias e realiza também, sazonalmente, as reuniões e palestras e também os treinamentos, entre outras atividades que são realizadas ao longo do ano. Dispõe de 41 pessoas nessa unidade. Essas unidades, elas também fornecem mais de 268 mil itens, sendo que o quantitativo de receituário aviado, ela ultrapassa 18 mil, chegando a quase 19 mil receitas aviadas, onde a média mensal de atendimento, ela quase chega a 5 mil atendimentos mensais. Um outro equipamento de suma importância da Secretaria de Saúde é o CAPS, que é o Centro de Atenção Psicossocial. Dentre elas, temos o CAPS 2, que tem o objetivo de oferecer atendimentos às pessoas com transtornos mentais crônicos e também persistentes, por meio de cuidados clínicos e também de reabilitação psicossocial. Ela promove a inclusão social, também além do lazer, e os exercícios dos direitos civis e o fortalecimento dos laços familiares e comunitários, além das iniciativas em busca de autonomia e o empoderamento social desses pacientes. O CAPS 2, ela dispõe de quase 20 funcionários, onde são realizados 12.450 atendimentos nesse primeiro quadrimestre, sendo uma média mensal superior a 3.000 atendimentos. 3.100 atendimentos. Além do CAPS 2, nós temos também o CAPS AD, referente a álcool e drogas. Essa unidade, ela tem por finalidade atender pacientes com dependência química, onde é realizado o acompanhamento clínico e também a reinserção social desses pacientes, por meio do acesso ao trabalho, ao exercício dos direitos civis e o fortalecimento dos laços familiares e comunitários. Então, é uma ação também, além de ser de saúde, uma ação extremamente de cunho social também. O CAPS AD, ela dispõe de 43 funcionários, onde realizou no primeiro quadrimestre quase 7 mil atendimentos, sendo uma média mensal superior a 1.740 atendimentos. Além desses dispositivos, o CAPS 2 e o CAPS AD, temos também o CAPS Infanto-Juvenil, que é o CAPS-I. É um serviço de atendimento voltado às crianças
e adolescentes com transtornos mentais de maior complexidade e também e o uso de substâncias psicoativas. Essa unidade, ela dispõe de um recurso humano da ordem de 13 pessoas, onde realizou nesse primeiro quadrimestre mais de 5.300 atendimentos, perfazendo uma média mensal de 1.333 atendimentos. Além dessas unidades, também temos a APAE, onde essa unidade ela executa serviços ambulatoriais especializados por profissional médico e outros de nível superior para atendimento à pessoa com deficiência. Também é um serviço de extrema de cunho social e também de cunho de saúde, onde realiza atendimentos de por volta de quase 20 mil atendimentos nesse primeiro quadrimestre, onde são quase 5 mil atendimentos mês. Temos também o CEDIC, antigo FONEM, que é o Centro de Distúrbios da Comunicação. Essa unidade ela tem como objetivo oferecer o diagnóstico precoce por meio do atendimento e tratamento nas áreas dos distúrbios da comunicação e com ações de atenção secundária à saúde, visando a inserção desses indivíduos de forma plena no contexto social, educacional e profissional. Essa unidade ela dispõe de 14 profissionais, onde foi realizado mais de 9.100 atendimentos no primeiro quadrimestre, perfazendo uma média mensal de 2.277 atendimentos. Temos também um outro equipamento, que é o Madre Cecília, que é a Escola Municipal de Educação Especial, Ensino Infantil e Fundamental. Essa rede ela executa o atendimento em parceria entre as Secretarias de Educação, Saúde e também Desenvolvimento e Inclusão Social, cada qual com suas ações e responsabilidades. No que se refere à Secretaria de Saúde, ocorre o atendimento da atenção básica especializada por equipe médica e terapêutica no tratamento exclusivo da pessoa com deficiência. Nós temos cerca de 10 profissionais, onde foi realizado quase 4 mil atendimentos no primeiro quadrimestre, perfazendo da ordem de quase 1.000 atendimentos mensais. Um outro equipamento de suma importância da Secretaria de Saúde é a VISA, que realiza a vigilância sanitária do município. É um serviço integrante da vigilância em saúde que tem como objetivo prevenir, minimizar ou eliminar riscos à saúde, promover a saúde pública por meio de ações intersetoriais, socioeducativas, dentre elas a comerciantes e também de profissionais de saúde e a toda a comunidade. É um serviço de regulação, também de monitorização e também de fiscalização e controle de bens e serviços que se relacionam direta ou indiretamente à saúde. Alguns dados relevantes pertinentes à VISA: ela possui cerca de 19 pessoas, onde realizou no primeiro quadrimestre cerca de 3.367 atendimentos, perfazendo da ordem de 842 atendimentos mensais. Temos também o Serviço de Vigilância Epidemiológica, que tem como responsabilidade a manutenção da vigilância sistemática e o registro de doenças de notificação compulsória. Ela desenvolve ações de prevenção, monitoramento e controle também das doenças crônicas não transmissíveis e também dos demais agravos à saúde. A vigilância epidemiológica, ela possui cerca de 15 pessoas trabalhando, onde ela realizou 2.307 notificações de doenças no primeiro quadrimestre, perfazendo da ordem
de 1.317 número de doenças confirmadas no período do primeiro quadrimestre de 2018. Um outro equipamento da Secretaria de Saúde é o CAS, que é o Controle de Animais Sinantrópicos, tem por finalidade a vigilância e controle do Aedes aegypti, como objetivo de monitorar a situação do mosquito, desenvolvendo ações de contenção de transmissão, bem como orientações visando diminuir ou sanar os problemas dos mais variados causados por aparecimentos ou por acúmulo de animais sinantrópicos, dentre eles, além dos mosquitos, também baratas, aranhas, escorpiões, ratos, morcegos, pombos, carrapatos e também de abelhas. Alguns dados pertinentes ao CAS, ela possui cerca de 115 profissionais, onde, referente às reclamações recebidas no período, perfazendo da ordem de 1.395 reclamações, onde nós tivemos um percentual de 1.401 atendidos, ou seja, ultrapassou até os 100% das reclamações atendidas. Ações de monitoramento, perfazendo 32.375 ações, onde as ações de controle e contenção de transmissão, perfazendo da ordem de 29.073 ações. Referente ao CCZ, o Centro de Controle de Zoonoses, esse serviço ele tem a finalidade de capturar animais de grande porte e também de pequeno porte, onde a observação de animais sob suspeita de raiva, campanha de vacinação antirrábica e de rotina, e também a prevenção à criação e ao abate clandestino de animais de grande e médio porte, tanto na zona rural e também o alojamento e animais abandonados e incentivos à adoção. Então, toda essa a captura desses animais, eles ficam localizados no CCZ. Essa unidade ela acaba tratando desses animais, e esses animais eles são disponibilizados para doação. São tratados, os de pequeno porte são castrados e, posteriormente, eles são disponibilizados para adoção. Referente a essa unidade, ela possui 33 pessoas trabalhando, ela possui uma média mensal de animais abrigados da ordem de 489 animais. O número de animais adotados é referente a 81 animais adotados, onde essa unidade ela realiza mais de 1.600 atendimentos, perfazendo uma média mensal de procedimentos da ordem de 400 procedimentos nessa unidade. Dentre esses procedimentos, serviços de castração e também de pequenas cirurgias. Referente ao serviço de verificação de óbito, que é o SVO, essa unidade ela realiza a necropsia nos casos de pessoas falecidas sem assistência médica ou internadas que venham a óbito sem definição de causa-mortes. Os casos de falecimento suspeitos ou de causa violenta, elas são destinadas a uma outra unidade, que é o IML, e este por responsabilidade do Estado. Dados referentes ao SVO, ela possui 9 profissionais, 9 colaboradores, onde é realizado 96 necropsias nesse primeiro quadrimestre, e o número de óbitos de ocorrência ela perfaz um número de 798 óbitos nesse período. Referente às aplicações em ações e serviços públicos de saúde no primeiro quadrimestre de 2018, nós temos alguns dados pertinentes a esse período.
onde ocorreu as receitas vinculadas à saúde e respectivas aplicações financeiras no período do primeiro quadrimestre de 2018, as transferências e convênios, elas ultrapassaram 12 milhões de transferência, R$ 2.156.790,34, onde desses valores a taxa de fiscalização da Visa era referente a R$ 49.447 e os impostos e outras transferências da ordem de 15%, perfazendo o valor de R$ 36 milhões. O detalhamento do quadrimestre referentes às transferências do Fundo Nacional da União, perfazendo um valor superior a 10 milhões e 500, as transferências referente ao Estado, a transferência de convênio ultrapassou o valor de 1 milhão e 587 mil, sendo que os valores referentes decorrentes da legislação municipal, onde eles são atribuídos à taxa de fiscalização da Visa, esse valor ela quase chega a R$ 50 mil. E outras receitas referentes aos impostos e demais transferências de 15%, ela chega ao valor de ultrapassa o valor de R$ 36 milhões. Referente à portaria número 3.992, de 28 de dezembro de 2017, que regulamenta a transferência dos recursos federais para as ações e serviços públicos de saúde, nós subdividimos em grupos, onde esses grupos são, nós fazemos 5 grupos. Dentre esses grupos, nós temos a distribuição da assistência farmacêutica, atenção básica, a média e alta complexidade, que se refere à ambulatorial e também à rede hospitalar, as UPAs, e também o grupo da vigilância em saúde e o grupo de apoio financeiro extraordinário. Então, todos os recursos da Secretaria de Saúde, elas são subdistribuídos nesses 5 grupos. Referente à assistência farmacêutica, da assistência farmacêutica referente aos recursos da União, nós temos R$ 425.717. Referente à atenção básica, do piso de atenção básica fixo, o PAB fixo, e o piso da atenção básica variável, o valor é de R$ 2.141.000, sendo que agente comunitário em saúde perfaz um valor de quase R$ 400 mil, e também nós temos mais de R$ 1 milhão do piso de atenção básica variável, que é o PAB. E temos também o custeio de atenção à saúde bucal, que ultrapassa R$ 161 mil. Referente à média alta complexidade, nós temos mais de 4 milhões e 600 referente à atenção de saúde da população para os procedimentos de média e alta complexidade, onde 44 mil é referente aos fundos de ações de estratégias e compensações de exercícios anteriores, sendo que temos também R$ 638 mil, que o município também ela dá de incentivo, né, para o custeio e manutenção do SAMU. Referente à vigilância em saúde, nós temos um incentivo financeiro para a vigilância em saúde, despesas diversas, perfazendo o valor de R$ 190 mil, os incentivos financeiros às ações de vigilância, prevenção e controle das doenças infectocontagiosas, dentre elas o HIV e as hepatites virais, perfazendo um valor de quase R$ 150 mil, e também temos mais de R$ 15 mil referente ao incentivo financeiro para execução de emenda e equipamento referente a um deputado, ao senhor Eduardo Cury, para ações de vigilância sanitária. Temos também a assistência financeira complementar para agentes de combate e endemias, chegando a quase R$ 400 mil o crédito referente a essa receita, a esta ação.
Temos também o apoio financeiro pela União aos entes federativos que recebem o Fundo de Participação dos Municípios, que é a FPM. Esse valor ultrapassa os R$ 679 mil. Dentre as transferências realizadas pelo Estado, onde temos o termo de adesão do SUS, fazendo um valor de R$ 261 mil para o Dose Certa, e o programa de glicemia, que ultrapassa o valor de R$ 72 mil, sendo que o piso de atenção básica estadual ele ultrapassa a ordem de R$ 226 mil. E o incentivo para atenção e saúde ao sistema penitenciário, que é o SISPEN, esse valor é de R$ 126,28. Referente à questão dos investimentos, nós temos para a construção do Luci Montoro a ordem de R$ 705 mil como investimento e também R$ 43.674 para a construção do ambulatório médico de especialidades, que é o AME. Referente à reforma e ampliação do CCZ, o valor ele é da ordem de R$ 50 mil. E R$ 200 mil para o equipamento da Policlínica, onde o deputado Keiko Ota disponibilizou com uma emenda parlamentar de R$ 100 mil e de R$ 200 mil referente à emenda do equipamento do senhor Eduardo Cury. Aqui dados referente à receita de arrecadação de impostos e transferências do primeiro quadrimestre, nós temos um total da receita da ordem de R$ 242 milhões de reais distribuído em todas essas, referente a todas essas ações, que são os impostos de transmissão inter vivos, todas essas ações que perfazem o total da receita da Secretaria de Saúde, que ela ultrapassa os 240 milhões de reais. O valor mínimo para ser aplicado, 15% do total da receita, que é o valor de R$ 36.378.000. O total de despesas realizadas, que são as liquidadas acumuladas no quadrimestre, sendo que em ações e serviços públicos de saúde e também de todas as vinculações, perfazendo da ordem de R$ 49.807.000, que dá um percentual de 20,53% realizado. Agradeço a atenção de todos, essa apresentação da Secretaria de Saúde referente ao primeiro quadrimestre de 2018. Agradecemos aí ao diretor de saúde, Dr. Glauco, e na oportunidade também gostaria de anunciar a presença do senhor Mário Romero, presidente da Associação Vale Paraibana de Ostomizados, Jane Salgado Torino, assessora parlamentar da vereadora Goretti, Mariane Pazini, chefe de gabinete da vereadora Lorene, Maria Lúcia de Oliveira, chefe de gabinete do vereador Oreste Vanoni. Após a explanação dos representantes da Secretaria de Saúde, os senhores munícipes poderão fazer perguntas aos responsáveis pela saúde pública de Taubaté. Dessa forma, solicito também aos munícipes que desejam se manifestar fazendo uso da palavra para o questionamento pertinente a essa audiência, para a gente ficar bem focado, pertinente no que foi apresentado aí nas questões de saúde. Que se inscreva, o Thiago já fez a inscrição das pessoas que vão usar a tribuna e vocês terão 2 minutos para usar a tribuna livre. Lembrando que o painel ele corta a fala no momento que acaba o tempo. É o painel que foi instalado aqui na Câmara Municipal de Taubaté, isso serve também para os vereadores. Quando a gente tem sessão de Câmara aqui, esse painel, toda vez que a gente ultrapassa, a gente não tem mais fala. É uma questão regimental.
Então, vamos ver os inscritos. Primeira inscrita é Pete Passos. A senhora dispõe de 2 minutos. E só lembrando... Pois não, doutor? Tem que ligar. Só uma correção quando foi feita a apresentação e pedindo desculpa. É, não é deputado, mas sim deputada, né, Keiko? E a qual eu agradeço pela sua emenda no valor de R$100 mil, que fez um grande benefício para aquela região do Marlene Miranda. Então, é só fazer essa correção. É a deputada Keiko. Muito obrigado. Só para a gente ter mais qualidade do nosso trabalho, ia pedir para o doutor João também para que todos falassem e depois, no final, o senhor respondesse a todos, tá bom? Aí a gente evita os embates, aí a resposta, réplica ou réplica, a pessoa, o munícipe vai, faz a pergunta e no final de todos os inscritos o senhor responde a todos. Podemos fazer assim? Certo? Primeira inscrita, a senhora Pete Passos. Boa noite para todos aqui. Doutor, hoje eu vim fazer um pedido de atenção do senhor, do UPA do SECAP, né? Eu sei que está um pouco fora do que foi pedido para falar aqui, mas hoje eu tive no UPA do SECAP e presenciei uma situação bem estranha. Tinha uma senhora no isolamento, na verdade, lá não tem isolamento até onde eu vi, né? E ela estava com suspeita de tuberculose, né? E ela ficou na sala de emergência fechada. A minha pergunta é, na chegada de uma emergência, no momento que essa senhora está lá, no fechado, aonde essa emergência seria atendida, né? Fico aqui a pergunta para o senhor. E também sobre a situação que a gente recebeu hoje de uma denúncia do Gurilândia. Um senhor de 76 anos, com um problema cardio, ficou 2 horas esperando o atendimento. Né? 76 anos, problema no coração, aguardando 2 horas para ser atendido. E eu queria falar hoje aqui, bem rápido, cobrar o senhor, doutor João Ebran, sobre aquele assunto que não cala, né? A Califórnia, sobre a alimentação dos nossos funcionários públicos do PSM. Acabou o tempo, Pete. Aí o doutor vai estar respondendo depois de todas as falas. Já anotou aqui a sua pergunta, tá bom? Fica aí que ele já vai respondendo. A próxima pessoa inscrita, próximo munícipe inscrita, é a senhora Edilene Esteves. A senhora dispõe de 2 minutos para suas considerações. Lembrando que a gente tem que ficar nos assuntos pertinentes à audiência pública, tá bom? Nós estamos discutindo aqui questões macros, questões que envolvem... a regulamentação e o andamento da Secretaria de Saúde, tá bom? Boa noite, casa. Bom, realmente nós temos que discutir aqui o que é cabível ao município. Antes eu vinha falando de cross, porque eu conheci o cross de uma maneira muito estranha. Então, o que o município nos oferece é atenção básica, né? Nós não temos hospital. E aí... fica o questionamento, por que não é adequado o que é oferecido para nós, munícipes? Sendo que nós temos um secretário que, gente, é um excelente médico. Ele é referência na especialidade dele, mas não é um gestor. Aí eu fiz uma pesquisa, porque não é só ele também, é uma secretaria toda. E eu descobri que os braços que o nosso secretário tem para trabalhar, em sua maioria,
não são habilitados. Eu trago uma prova só, tá? Uma pessoa que não passou no concurso público, tá aqui, depois eu quero entregar para você, Bob, que é da Comissão de Saúde, para vocês investigar. Ela não passou no concurso público de 2015. Porém, na data... de fevereiro de 2017, ela foi nomeada gerente de área de projetos e hoje ela é nossa gerente de saúde. É a senhora Juliana Oliveira Coelho. Isso, todas essas informações, está no portal da transparência. É só pesquisar. Ela não é habilitada. Obrigado, Angelene, pelo... pontuação e isso, e a solicitar a senhora, a munícipe, que protocolasse na secretaria dessa casa a denúncia que a senhora fez, o questionamento que a senhora trouxe, para que ficasse um ato oficial, para a gente poder responder de uma forma oficial para a senhora também. Tá bom? Próximo munícipe inscrito, o senhor Mário Romero. Boa noite, mesa, doutor João Embran. Boa noite, vereador presidente. Eu quero deixar aqui registrado a ausência do Conselho de Saúde nessa mesa. A ausência do representante do usuário nessa mesa. Fica registrado isso, que nunca aconteceu isso, é a primeira vez. Quero agradecer a oportunidade. E hoje eu fui procurado por algumas pessoas que têm ferida crônica. E a gente queria saber do Dr. João Embran e da equipe de enfermagem qual é o material usado para o curativo de ferida crônica. E quantas altas nós temos dos pacientes de ferida crônica. Porque nós estamos acompanhando pacientes que ficam naquela, evolui, regride, e não há cura. Então, é um questionamento que fizeram para nós, porque tem pessoas ostomizadas nessa condição, tá? Eu, como representante da associação, eu deixo a pergunta para o doutor, qual o material usado em curativo de ferida crônica e quantas altas nós temos por mês desses pacientes. Muito obrigado, doutor, muito obrigado pela oportunidade. Não tendo mais nenhum munícipe inscrito, concedo a partir de agora a palavra ao senhor secretário municipal de saúde, doutor João Embran Neto, que disporá de até 60 minutos para expor os dados relativos à prestação de contas da prefeitura e também responder as perguntas que foram feitas pelos munícipes aqui presentes. Só um minuto, só uma colocação, doutor, antes do senhor começar. Falar para o doutor Romero, para o senhor Romero, que o convite para o Conselho de Saúde foi feito, mas não sei o que aconteceu, por que que não compareceu assim, aqui. Assim também, como é feito para todos os vereadores dessa casa, feito para todos os munícipes, para que venha aparecer. Se não veio, deve ter acontecido algum problema pessoal com a presidente, alguma coisa que possa ter impossibilitado a vinda dela aqui. Mas não foi um erro dessa casa, uma falha dessa casa, porque o cerimonial manda o convite para todas as pessoas. Só para registrar ao doutor Romero, ao senhor Romero e às pessoas que estão nos assistindo em casa também. Pois não, doutor, agora o senhor pode fazer uso da palavra. Novamente, boa noite a todos. Eu vou iniciar aqui pelo seu Mário, para logo depois fazer o gancho e responder a Edilene. Em relação à ferida crônica, seu Mário,
nós estamos passando por uma fase de transição. O governo do estado de São Paulo, há mais ou menos 6 meses, fez uma determinação, repito, fez uma determinação que os municípios fizessem o atendimento tanto do ostomizados, né, do paciente que tem ostomia, como também referente à ferida. E outros, na verdade, setores também foram colocados para as prefeituras realizarem, como, por exemplo, a parte de incontinência. A parte de incontinência, então, falando um pouco dela, nós tínhamos que fazer toda a orientação e fazer com que os insumos fossem adquiridos pela Prefeitura Municipal de Taubaté. Como o senhor sabe muito bem, tivemos e fizemos o dado ostomizados, e só que, em relação aos insumos, ficava a parte do Estado fazer o fornecimento. Como vai ser e como deve ter essa continuidade dessa entrega pelo Estado. Em relação à ferida crônica, foi observado que no município de Taubaté, nesse planejamento, existia mais de 100 pessoas com feridas crônicas. Se utilizava, na verdade, insumos com uma complexidade maior, inclusive, do que do município que nós tínhamos, mas também eram feridas de maior gravidade. E nessa fase de transição, ainda nós não estamos completamente com a responsabilidade da compra desse material, nós estamos fazendo esses curativos, o Estado está fornecendo os curativos ainda para nós, e nós estamos avaliando esses curativos. Como o senhor bem sabe, tem pessoas que já faz o seu curativo há mais de 10 anos, isso era feito no antigo postão, o senhor lembra muito, né, da época do postão ali na Rua Desembargador, todos nós tínhamos esse conhecimento, era uma unidade ali federal, estadual, que fazia o atendimento de muitos taubatianos, hoje ela está em reforma. E é isso que nós estamos recebendo esses pacientes, iniciando esse tratamento conjuntamente, inclusive, com uma funcionária do Estado, que há muito tempo faz esse trabalho, então isso vem acontecendo. Esse equipamento, na verdade, esse insumo, ele está sendo e fará parte do rol dos insumos da Prefeitura, e nós estamos numa fase de conhecer alguns insumos e principalmente verificar qual será o destino dessa população que está passando pela autonomia desse curativo do município. Então, é essa fase que eu encontro. É importante dizer que todo esse trabalho, a gente tem uma equipe, né, uma equipe que é multidisciplinar, uma equipe onde nós temos enfermeiros que fazem isso, e agora eu queria, como eu acabei de mencionar anteriormente, fazer o gancho à Edilene. Eu agradeço quando você fala que eu sou um bom médico, muito obrigado pela referência, e eu não entendi, eu acho que você tinha falado que disse que eu sou um bom médico, mas não sou um bom gestor. Acredito que quando a gente acaba, né, quando nós temos, na verdade, alguma ascensão, né, em termos médicos, nós acabamos fazendo parte da universidade, acabamos fazendo, damos aula, você sempre é chamado para assumir cargos, talvez, de chefia, de coordenação. Isso é a vida de todos. Quando você falou, e me desculpa se eu entendi errado, sobre gestão, eu acho que todas as vezes que acontece, você precisa se preparar. Você precisa, na verdade, ter um pouco mais de conhecimento. Como você bem sabe, fiz o curso, né, da Fundação Getúlio Vargas em Gestão em Saúde, como também gerente de cidades pela FAAP, que eu acho que iniciam a qualificação sobre a gestão. Gestão pública é um tema muito grande. Eu creio que, como você fala, eu não tenho experiência, eu também não acho que tenho experiência em relação a muitos, mas eu posso te dizer que
com o tempo, né, e com o reconhecimento que eu acho que eu adquiri, não é também uma fase. Um dos exemplos, inclusive, é a nota A na gestão da saúde do município de Taubaté, dado pelo Tribunal de Contas do Estado. Eu acredito que a gente está podendo, sim, fazer algo importante, recuperando, na verdade, o município de Taubaté. Se foi uma outra impressão que você falou sobre gestão, você me desculpe, mas foi isso que eu tive esse entendimento. E aí, continuando o gancho, a respeito da funcionária, a funcionária prestou um concurso como estatutária, ela não foi aprovada. Para gerente, na verdade, ela pode ser nomeação sem ser funcionária da prefeitura. Isso é deixar muito bem claro a você. Existe, então, a possibilidade de você contratar sem ser estatutário. Isso é deixar muito bem claro. Então, não existe, na verdade, nenhum tipo de fraude ou alguma outra situação. Respeito sua opinião, mas discordo totalmente daquilo que você fala. Ela tem demonstrado uma ação extremamente importante na Secretaria de Saúde. Ela passou por várias situações de outros cargos e ela demonstrou não somente confiança, ativez, como também um trabalho contínuo na Secretaria de Saúde, a qual eu considero ela capaz de realizar todas as funções como gerente. A troca de gerente foi porque a nossa representante, né, da vigilância, quem fez e quem assumiu foi a Fabiola, que é uma funcionária estatutária de muitos anos, dentista. Ela assumindo esse cargo, ela, na verdade, deixou de ser o cargo que a Fabiola assumiu e assumiu a gerente de área de saúde. E ela vem desempenhando um trabalho muito adequado na minha interpretação, e não só na minha, eu garanto para você, mas de toda a equipe da secretaria. Em relação às perguntas da Pete, ela, na verdade, fez três questionamentos. Eu vou responder para você, Pete, a respeito da Califórnia. E eu acho que eu já lhe respondi na audiência pública passada. Talvez não tenha sido para você, mas tenha sido para outra pessoa. Onde foi questionado na outra audiência pública, porque os médicos tinham certa alimentação e outros daquela forma. E foi respondido porque os médicos, ele tem a empresa que tem a sua função e a empresa contrata quem foi. No processo, que foi um processo licitatório, essa empresa é uma empresa que foi a vencedora. Evidenciamos sim, naquele momento eu disse a você, houve reclamações não somente da sua parte, mas da parte de alguns funcionários, e nós precisávamos fazer um novo processo licitatório. Então, nós estamos, por uma questão de legalidade, a pressa a gente existe, mas a legalidade tem o seu tempo. E nós já estamos com o processo licitatório já agendado para com que uma nova empresa possa, ou até essa empresa, eu não sei, o processo licitatório não é um ato que a gente possa escolher, possa fazer o fornecimento dessa alimentação para esses funcionários. Então, nós fizemos isso, estamos nesse processo, espero que a gente tenha pouco aí, né, num prazo curto, uma nova empresa fazendo um fornecimento de refeições melhores do que essa que foram apontadas. Toda vez que a gente tem reclamações referentes a algum caso, eu sempre fico muito preocupado. Olha, eu passei hoje à noite e aconteceu isso. Eu falo para todos, até por uma questão de ética, não comentar o caso clínico, não comentar alguma coisa referente à doença, a gente faz a pergunta, não somente ao coordenador, mas muitas vezes ao próprio funcionário, para saber o que aconteceu. E as respostas são dadas, tanto pela ouvidoria, como também pessoalmente. Vocês têm a possibilidade, inclusive, de passar o WhatsApp. A gente tem respondido isso para vocês de uma forma extremamente transparente. Em especial, desse caso que aconteceu lá de 2 horas esperando o atendimento, eu posso dizer que o paciente foi classificado sem risco, né, iminente. Posso te dizer também que nós estamos verificando um tempo um pouco maior da espera para o atendimento, só que o que eu vou te dizer?
Se uma pessoa está e ele é classificado sem risco, ele pode até na classificação esperar um pouco mais de tempo, determinando se ele tiver uma classificação onde precisa um atendimento mais rápido. Isso precisa ser analisado. Eu não tenho como agora falar para você. Só lembrar um pouco também. Nós atendemos 40 mil pessoas por mês. Pede 40 mil pessoas por mês. Sem dúvida nenhuma, qualquer dia que você for lá, você vai conseguir chegar aqui para mim no outro dia e falar, olha, isso não foi a contento. Eu sei disso, porque não existe. Então, a gente sempre bateu um martelo em algo que muitas vezes você não vai conseguir, não é porque eu tenho ou não tenho gestão. Se fosse você tivesse ou não tivesse gestão, isso, infelizmente, vai acontecer. O que a gente precisa é justamente com essas situações que vocês trazem para nós, poder ser transparente, dar as respostas e corrigir algo que a gente tenha muitas vezes falhado. São pessoas que estão trabalhando, como nós somos humanos, e pode ter falha, sim. Agora, nesse caso em especial, o que eu sei, porque infelizmente muitas vezes eu não tenho essa percepção porque acabo cuidando de outros assuntos, mas muitas vezes chega. Em especial desse caso, eu tenho esse conhecimento, posso te dizer com extrema clareza que ele não tem uma classificação de risco. Vamos verificar porque de 2 horas, se é 2 horas, porque o horário que me passaram não são também 2 horas, é um horário menor do que você falou, mas cabe a essa verificação. O senhor precisa de mais algum tempo, doutor? Gostaria de também, agora entraremos na parte de perguntas dos vereadores, gostaria de estar fazendo uma pergunta para o senhor. A gente tem recebido e andado por vários ESFs aqui na cidade de Taubaté, e tem umas mulheres, umas munícipes, que têm nos questionado a respeito de atendimento com ginecologista, porque ESF, como todos sabem, é um generalista que faz atendimento de toda a comunidade ali, os agentes de saúde saem para ir às casas ver como é que estão a saúde dos munícipes. E elas estão preocupadas na questão da saúde da mulher, exames preventivos. E falam, nos relatam que o médico muitas das vezes não encaminha para fazer um atendimento mais especializado, um atendimento com mais atenção com o ginecologista. Muitas das vezes tem essa questão de ser o médico generalista, elas ficam um pouquinho ansiosas por elas entender que eles não são tão específicos na área que elas vão procurar o atendimento. Eu gostaria de perguntar para o senhor se a prefeitura e a secretaria pensa na possibilidade de estar realizando um mutirão nos ESFs da cidade para tratar justamente dessa questão de uma campanha preventiva da saúde da mulher. Vereador Bob, em relação ao atendimento nos ESFs, como você acabou de mencionar, nós temos lá o médico generalista. O médico generalista, nós temos lá o enfermeiro, o técnico de enfermagem, o agente comunitário. Basicamente, isso tem um formato macro daquilo que se deseja para o atendimento. Ele é dividido para 3 mil pessoas cadastradas e faz o atendimento, na verdade, domiciliar, trazendo a unidade de saúde ao domicílio. O que eu posso te dizer é que, por uma questão até de colocação e de intenção da secretaria e também do prefeito municipal, nós temos e fizemos isso durante esse período na secretaria de colocar tanto o ginecologista como também o pediatra. Lembrar vocês que ele sempre esteve presente quando a gente está falando de PAMO, no pronto atendimento, posto, né, de atendimento médico odontológico. E aí acaba causando um pouco, na verdade, de dúvida às pessoas. O Ministério de Saúde, esse é um programa do Ministério de Saúde, financiado pelo Ministério da Saúde, existem normas do Ministério da Saúde, existem aquilo que a gente chama de você alimentar o sistema do Ministério, senão ele não nos repassa esses valores para com que os ESFs funcionem. O médico generalista, ele faz o atendimento e tem que ser catalogado tanto da gestante como também do recém-nascido. A colocação desses profissionais, na verdade, é como apoio, ele não é atendimento,
Ele é apoio. E esse é o sistema. É um sistema colocado no Brasil de grande importância. O médico da família, o médico da estratégia da família, é o médico que você observa, por exemplo, em países de primeiro mundo. Então, se você for em Portugal, Itália, se você for na Inglaterra, serviços que eu conheço, você verifica que esse é o modelo. Então, esse é o modelo. Você passa pelo generalista e depois você é encaminhado em outro local pelo especialista e muitas vezes até especialistas como ginecologista ou pediatra. E ele faz o atendimento de uma maneira geral. O que eu posso lhe dizer é que esse apoio ele tem funcionado bastante, ele tem feito uma qualificação, esses médicos ginecologistas fazem seu atendimento, encaminham para a casa da mãe taubatiana, e o que nós vamos fazer nesse momento é justamente a inauguração da casa da mãe taubatiana, que vai se tornar o centro da mulher. Lá será um serviço ampliado. Vocês conhecem um local que estava fazendo atendimento do exame de laboratório, né, da coleta de laboratório aqui central. Foi feita a abertura, a inauguração, na verdade, desse laboratório central ali na Padre Feijó. E com isso, esse local, na verdade, pôde ser novamente pintado. Algumas outras reformas que precisavam ser feitas e em breve nós vamos estar inaugurando. Aí sim a gente vai poder fazer aquilo que é mais importante, dar o atendimento do paciente próximo da sua residência e, em casos de necessidade, encaminhar para um centro de especialidade. E até digo mais, vereador, com a assunção do hospital universitário, já está em tratativas com tanto a pediatria como também a ginecologia de se fazer um fluxo. Se fazer um fluxo onde eu tenho atenção básica, um fluxo onde eu tenho o centro da mulher, um fluxo para com que ele seja recebido, operado dentro de um hospital universitário com gestão do município e, o mais importante, um sistema integrado para com que ele, logo depois, possa voltar à sua unidade de origem e dar continuidade a esse tratamento. Obrigado, doutor João Ebrahim, pela resposta. Não tendo, acho que está todo mundo satisfeito, o senhor já fez uso da palavra, já respondeu, o doutor Glauco também já fez a apresentação para os munícipes aqui presentes, também para você que está nos assistindo em casa. Então, estando todos satisfeitos com as explanações e nada tendo mais a tratar, declaro encerrado essa audiência pública e boa noite a todos e até a próxima, doutor.